Como eu recebo muitos comentários elogiosos sobre a decoração do laboratório onde eu normalmente gravo por Meteoro, eu achei que eu devia começar a edição de hoje endereçando o local onde eu tô. Parece meio sinistro e você tá curioso, eu suponho, mas talvez eu não possa explicar se isso é um cativeiro ou uma sala de interrogatório. De qualquer forma, torçam por mim, porque eu tô sempre precisando. Menos de um mês após ser internado na UTI com uma insuficiência cardíaca, o Faustão passou pelo transplante de coração. A rapidez com que o apresentador recebeu o órgão deixou muita gente desconfiada. E a gente estava conversando aqui por que será que a população tem tanta desconfiança de um sistema que funciona, que é muito antigo. O Brasil consegue ser referência nesse tipo de cirurgia. Olha, não existe nenhuma evidência de que houve alguma irregularidade no caso do Faustão. Mas, como a gente vai ver, existem boas razões para a gente se preocupar com quem doa órgãos no nosso país e quem recebe. Embora não haja nenhum dado aqui que permita a desconfiança em relação a esse caso, a gente entende esse sentimento. É uma população que está acostumada mesmo a ser passada para trás. No início do mês de agosto, o apresentador Fausto Silva foi internado na UTI devido a uma insuficiência cardíaca. No decorrer das semanas, chegaram a correr rumores de que ele havia falecido. Faustão gravou um vídeo desmentindo o boato, mas que mostrava que ele sabia da gravidade do quadro dele. Com tudo isso, quem decide é o chefe lá em cima. E aí, no dia 20 de agosto, veio a notícia de que Faustão precisaria de um transplante cardíaco. Uma semana depois, no dia 27 de agosto, o apresentador já passou pelo transplante. Como a gente vai ver aqui no Band em Alta. O apresentador Fausto Silva passou pela cirurgia de transplante de coração no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. Faustão, ex-apresentador da Band, foi internado na UTI devido a uma insuficiência cardíaca no dia 5 de agosto. O boletim médico atualizado e divulgado pelo Albert Einstein destaca que a cirurgia foi um sucesso e que Faustão segue na UTI para acompanhamento da adaptação e controle da rejeição do órgão. É, ainda tem muito caminho pela frente, na verdade, né? Não basta fazer, conseguir o transplante é só uma etapa do processo, né? E no Brasil, para que um paciente entre na fila do transplante, ele precisa ser incluído por um médico autorizado. Depois disso, vários critérios são avaliados para o transplante ocorrer, como a cronologia no cadastro da fila, a gravidade do paciente, a compatibilidade do órgão com o paciente, a distância desse órgão até o paciente, como esse órgão vai ser transportado, além de outras especificidades. E tudo isso, gente, está vinculado ao Sistema Único de Saúde, o nosso SUS. O curto espaço de tempo entre a notícia de que Faustão precisava de um transplante e a notícia de que ele já havia recebido o órgão fez muita gente desconfiar. O caso dele era considerado um caso prioritário devido ao seu estado de saúde, mas ainda assim muitos se perguntavam. Será que o fato dele ser rico, dele ser famoso, não permitiu que ele furasse a fila? As especulações ficaram ainda maiores com a revelação de que ele era o segundo na fila e que a equipe médica do primeiro paciente abriu mão do órgão. O fato é que não existe nenhuma evidência de irregularidade e muitas das coisas que podem parecer estranhas no caso do Faustão podem ser explicadas. Por exemplo, um terço dos pacientes que necessitam de transplante cardíaco recebem o órgão em menos de um mês. Essa é uma lista atualizada desse ano, de 1º de janeiro até 27 de agosto. O transplante do Faustão já está aqui. E olha só, quando a gente fala de transplante de coração, então, em menos de 30 dias, 72 pessoas fizeram agora, então nesse ano, até 27 de agosto, 72 pessoas fizeram o transplante em menos de 30 dias. A gente pode ter pessoas aí com 5 dias, 10 dias. Quando a gente olha de 30 a 90 dias, 65 pessoas. Sabe o que me impressiona é a quantidade de gente que faz transplante de coração nesse período, né? É bastante gente, eu não tinha ideia de que era tão alto. Quando a gente aumenta de 3 a 6 meses, vamos para 79 pessoas, 6 meses a 1 ano, 48, e mais de 1 ano, 38 pessoas. Mas o que chama atenção aqui é que o maior grupo, o maior volume de transplantes a gente tem nesse grupo aqui, que fez o transplante nesse ano em menos de 30 dias. Também existem boas razões para uma pessoa na fila negar um transplante.
Você não imaginaria isso, né? Porque além do tipo sanguíneo, você também tem que avaliar a altura. O peso a gente também leva em consideração, mas principalmente a altura e o IMC. Porque às vezes é um coração pequeno para um paciente grande ou vice-versa e acontece o que a gente chama de mismatch. Então tem outros parâmetros que a gente avalia. Tem que dar match entre o paciente e o coração, não é assim? Tem um paciente, apesar dele ser prioridade, ele não está morrendo naquele momento, é um coração mais limítrofe, uma idade um pouco mais avançada, você pode ponderar até esperar um pouquinho. Além disso, o Brasil é uma das referências mundiais quando o assunto é transplantes, e todo sempre passando pelo SUS. Mas o burburinho foi tanto, tanto, que até o Ministério da Saúde teve que se pronunciar a respeito do caso. O Ministério da Saúde veio a público para falar a respeito. Até a gente também está com essa nota aqui na nossa página. O Ministério da Saúde explicou a prioridade dada a Faustão no transplante e emitiu uma nota em relação a isso. O Ministério da Saúde emitiu essa nota após essas críticas. De acordo com a pasta, entre os dias 19 e 26 de agosto, 11 pessoas passaram por transplante no país, depois, inclusive, que Faustão entrou na fila. Sendo que 7 foram em São Paulo, estado que concentra o maior número de transplantes no Brasil. E aí, em relação ao caso do Faustão, o Ministério da Saúde destacou que o Faustão se adequava nos quesitos de prioridade para ser transplantado, em razão do seu estado muito grave, foi o que disse o Ministério da Saúde. Isso quer dizer que várias pessoas precisaram e receberam o coração antes do Faustão. O caso dele era, de fato, considerado muito grave e ele recebeu o coração tão logo foi possível para ele. Ok, então, pelo menos por enquanto, não há razões para desconfiar do caso específico do Faustão. Na verdade, não há razão para desconfiar nem do sistema de transplantes que o Brasil mantém, que, aliás, é ótimo. Mas mesmo se o sistema estiver funcionando direitinho, ainda podem ocorrer injustiças se a sociedade onde ele funciona é tão desigual quanto a nossa. Diante da repercussão que o caso do transplante do Faustão teve, o Paulo Galo, que é militante pelo direito dos entregadores de aplicativos, fez esse tweet aqui, chamando atenção para quem doa e quem recebe esses órgãos. Olha lá o que diz o Paulo Galo: motoboys são a maior fonte de doação de órgãos porque morrem muito cedo. Informação da médica Denise Ornelas no Mano a Mano. Ele está fazendo referência aí ao podcast do Mano Brown, em que ele entrevista a Bela Gil e a médica Denise Ornelas. A gente achou o trecho desse podcast e já vamos ouvir. A gente tem outras coisas mais perversas ainda. Motoboys, eles são uma das maiores fontes de doação de coração, de fígado, de rim, porque morrem muito jovens, morrem de causas de acidente, geralmente não são doentes. E aí quando a gente vai olhar as análises de banco de doações... Formação bomba essa. Essa é total, é péssima, né? Mas já, e aí não é nova. É realmente bastante impactante esse dado, né? Ela já é bem conhecida há bastante tempo, assim, desde que a Política Nacional de Saúde Integral da População Negra foi elaborada, já se sabia disso. Os maiores receptores de coração, de fígado, de rim são pessoas brancas, os maiores doadores são pessoas negras jovens. Os mais organizados para receber os órgãos. Entende? Então, assim, a o fila de lágrima, né? É bizarro. Mas aí... Ai, meu Deus. Então, assim, vamos voltar aqui pro tweet do Paulo Galo, porque ele continua essa mesma ideia. Os brancos são os maiores beneficiados por essas mortes prematuras. E aí ele pede pela regulamentação da profissão precarizada dos entregadores. Porque os entregadores não dão só a vida deles por um sistema injusto. Eles dão também a morte.